Salve, salve, rapaziada! Hoje eu tô aqui, ó, na ilustre companhia do Foquinho, que foi quem iniciou esse canal comigo durante o período da pandemia. Na verdade, eu tô aqui para te trazer algumas atualizações que estão aí, ó, num futuro próximo relacionado ao nosso canal e também sobre as nossas redes sociais. Meu nome é Flávio Bastos, seja muito bem-vindo ao meu canal. Vamos nessa! Bom, gente, quem já me acompanha aqui há muito tempo já me ouviu falar sobre esse cara, já pegou até algumas indicações dele de leitura. O Foquinho foi criado, na verdade, para me assessorar durante o período de gravação. Eu comecei o canal na pandemia, durante o lockdown, onde nós não podíamos ali ter o contato com outras pessoas. E aí eu acabei ficando entediado em casa e falei, cara, eu preciso fazer alguma coisa, né? Aquele negócio de não ter mais obrigações, né? Eu, cara, decidi dar início ao canal. Há um bom tempo atrás, eu tinha comprado um material de filmagem. Comprei uma câmera na época, algumas lentes. Mas a minha ideia não tinha inicialmente nada a ver com o YouTube. Eu queria sim produzir um conteúdo educativo para que rodasse internamente aqui na FBS. Saca essa? O cara tá lá separando um cabo, mexendo num material num galpão e tá rodando ali, ó, com legendinha, bonitinho, um material educativo. A minha ideia inicial era isso, fazer como que num processo meio que de osmose ali as pessoas absorvessem um conteúdo relacionado ao dia a dia deles ali de trabalho, tá? Então a ideia da câmera era essa. Só que pouco tempo depois de comprar esse material, eu fui abrir a Plus, a empresa de locação de gerador. E aí eu, nessa, para abrir a Plus, cara, precisei criar marca, fazer site, mexer com AdWords. Enfim, me tomou um super tempo e tudo isso aconteceu junto com o andamento normal da FBS. E aí eu acabei deixando essa ideia de fazer os vídeos aqui um pouco de lado. E aí justamente quando veio a história da pandemia, eu tive o tempo que me faltou lá atrás. Aí eu vim para cá pro galpão, peguei essa câmera, essas lentes, o material que eu tinha. Procurei aí na internet um gravador para que eu comprasse para fazer a captação do áudio, enfim. Fui dar uma estudadinha o que era necessário ter de fato para iniciar o canal aqui do YouTube. Cheguei numa equação, mas cara, completamente sem experiência e também sem ajuda. Eu comecei, pô, literalmente sem ter ninguém para que me ajudasse ou me dividisse uma ideia comigo. Então cheguei aqui, cara, esse isoporzinho aqui, na verdade, veio com algum equipamento comprado aqui da empresa. Eu falei, cara, eu vou desenhar uma carinha ali e vou utilizar esse cara para me ajudar no foco. Aí eu fazia um X aqui, umas marcações no chão, colocava esse cara, fazia o foco, pedia licença, né? Tirava ele daqui do lugar e começava a tagarelar. Cara, tudo isso sem roteiro, sem a menor ideia de nada, tanto que os primeiros vídeos, cara, não são fáceis, né? Quem já me segue já viu que não são fáceis. São feitos com muito carinho, mas a qualidade realmente deixa a desejar. Comecei com um fundo verde, no qual eu tinha vontade de inserir ali um chroma key, né? Falei, cara, vou colocar uma imagem e tal. E aí, sem habilidade nenhuma na hora de editar, quando eu ia fazer a inserção da imagem, putz, ficava um negócio horroroso. Aí eu falei, ah, não vou usar, vou assumir o fundo verde. E que não era fácil, eu não gostava. Mas, cara, fui tocando meu barco, aí depois eu troquei por um fundo branco, enfim. O tempo todo eu remei no sentido de tentar agregar ali um conteúdo interessante e também uma melhor resolução, tanto de imagem quanto visual. Mas, lembrando sempre isso, tá, cara? Remar sozinho é muito difícil. Tanto que diversas são as reclamações que eu recebo até hoje no meu canal. Anteontem eu recebi a última dessas críticas aí, que é relacionada à reprodução da música, da trilha durante o vídeo, né? Cara, eu não tinha experiência e fazia sozinho e fazia de coração, então eu também, se me deparasse, na verdade, com um sujeito parecido com o que eu estava fazendo, num assunto que me interessasse ali, eu talvez não esquentaria muito a cabeça com isso, não. Porque, pô, cara, tá no ingresso, né? Tá no ingresso aí, no preço do ingresso, tá valendo. Só
fala, pô, o cara tá se esforçando ali, meu irmão. Só porque a trilha tá alta, eu vou me incomodar? Eu não me incomodaria, mas vou te falar, tem muita gente aqui ainda que se incomoda. Na verdade, isso já fica aí de recado pra essa rapaziada que, pô, falta uma sensibilidade aí e acaba levando tudo a ferro e fogo, né, meu irmão? Então, pô, não é assim. Mas olha só, nem toda crítica é ruim, tá? Depende muito do jeito que a pessoa coloca. Mas elas sempre me ajudam a correr atrás de uma melhora. E é isso que eu tenho feito incansavelmente. Hoje vocês estão vendo aqui, cara, eu estou num cenário bonitão, tenho uma infra hoje muito melhor do que a infra que nós começamos. E estou aqui com a ajuda do Billy e do Guilo nesse projeto da captação e do registro, da produção do meu novo curso. Isso vai valer agora, daqui para frente também, para todo e qualquer conteúdo do nosso canal. A partir de agora, vocês vão ter, de fato, um cenário mais agradável, um som melhor, uma imagem mais qualificada, enfim. Só o enredo que não vai mudar, porque eu continuo por aqui. Desde o início, durante o processo de criação desse canal, a minha ideia nunca foi apenas colaborar com você no sentido de te passar um conhecimento técnico. Eu realmente... trago comigo até hoje, vai permanecer, uma grande vontade de te ajudar numa transformação pessoal. Transformação pessoal, eu não quero aqui te vender que eu vou te ensinar a obter respeito profissional, eu vou, sabe, esse papo aí, porra, Seca Lourenço que não leva ninguém a nada. Não é isso, não. Eu sempre pensei em, de uma forma bastante sincera, tentar fazer com que... Eu sei que eu não vou conseguir atingir a grande parte das pessoas, um grande número de pessoas. Mas eu realmente, cara, sou um sujeito que venho de técnico de som. E quando eu digo venho, é que eu realmente mudei a minha vida, cara. Eu mudei a minha vida pessoal, né? Ela foi realmente impactada, derivada de um trabalho através da sonorização. Então eu realmente mudei a minha vida... depois que fui parar na sonorização, mas não te vendendo curso, não depois do digital, né? Eu através do meu fascínio pelo som, eu deixei de ser hold e fui parar no som. Eu por essa razão, eu deixei de ser técnico e abri uma empresa de sonorização, né? Depois eu abri uma outra história, mas enfim, tudo depois... do meu trabalho como técnico de som. Então, se eu fiz isso com a minha vida, era isso que eu gostaria de fazer com a maioria. Sabe, esse nosso meio é um meio muito fascinante, é um meio onde o ego e a vaidade impera o tempo todo. Eu precisava tentar achar uma maneira de te falar que, cara, muito mais importante e muito mais valor... Tem outras coisas além da vaidade de você se achar o cara, né? De ficar nessa eterna competitividade, de querer ser melhor ou saber mais do que o outro. Então, esse era o meu grande intuito nesse canal. Eu sei que, cara, não é fácil. Não é fácil porque a gente, né? Eu tive durante muitos anos da minha vida também uma tendência aos retornos imediatos. A gente se nutre muito das coisas que voltam instantaneamente, né? Então, plantar, projetar, imaginar um futuro não é comum para todos. Mas eu fico muito feliz, cara. Eu tenho dois vídeos apenas sobre empreendedorismo no meu canal. E aí, quando eu recebo, cara, uma mensagem vinda de um desses vídeos, eu fico realmente tocado. Porque eu acho que eu consegui chegar naquele objetivo que eu gostaria, sabe? Agregar o conhecimento técnico à vida, sabe? A importância, ao entendimento de que isso aqui é um trabalho e que, cara, através do trabalho você consegue mudar a sua vida, né? Aqueles velhos ditados que, cara, feliz é você que consegue ganhar a vida fazendo o que gosta. Então, eu gostaria muito que a maioria e que todos, talvez, realmente pudessem provar desse caminho de ganharem a vida numa forma bacana, fazendo o que gostam e não apenas se satisfazerem com o fazer, sabe? Fazer é legal, mas, cara,
quando a gente consegue estabilizar a nossa família, quando a gente consegue, sabe, estabilizar essa inconstância financeira que a gente vive quando técnico de som, quando músico, quando produtor, enfim. Essa estabilidade, para quem é do meio e que está nessa há muito tempo, sabe do que eu estou falando. Então, o meu objetivo era realmente esse. Eu ficaria muito feliz de lá na frente, porque eu sim sou um sujeito que penso muito no futuro, faço muitas projeções e prospecto muito a minha vida lá na frente. Eu ficaria muito feliz, cara, de lá na frente realmente encontrar uma, duas pessoas que me parassem no meio da rua e falassem, cara, eu tô super bem, eu realmente, pô, vi uns vídeos, eu realmente você conseguiu me tocar naquele ponto e isso mudou a minha vida. Isso me deixaria feliz demais. Ao longo desse tempo que eu tô aqui no canal, muitas pessoas me questionaram em relação a ter um curso de sonorização. Tem várias mensagens aqui. Flávio, você não tem um curso? Flávio, onde é que eu posso buscar isso? Onde é que eu posso buscar aquilo? Eu realmente demorei demais para fazer um curso. E te confesso que eu toda hora penso no formato desse curso. Toda hora eu penso em como eu vou comercializar esse curso. De verdade, não é a minha me tornar um vendedor de produtos digitais. Toda e qualquer vez que você ouvir sair da minha boca que eu mudei a minha vida através do áudio, é porque tudo já existe antes do lançamento do meu primeiro curso, tá? As minhas empresas existem, a FBS existe há 18 anos. E eu só cheguei na FBS porque eu comecei como hold, virei técnico de som e depois abri a FBS. Só que eu tô te falando de uma empresa que existe e é sólida há 18 anos. Eu tenho a Plus, que é uma empresa mais recente, com seus 8, 9, sei lá, anos de idade, tá? Então as coisas já existem, elas já estão aí e realmente eu posso te falar com a carteirinha da verdade que, cara, a minha vida mudou no áudio. E eu não lancei nenhum curso e nem vendi nenhum produto digital. Hoje em dia é muito comum, cara. Eu acabei de ler um livro do Robert Kiyosaki, chama-se Fake. E ele fala realmente nessa diferenciação entre professores de verdade e professores de mentira. E por essa razão o livro chama-se Fake. Uma vez ele questiona um professor numa aula de contabilidade e na faculdade. E aí ele fala pro professor assim, professor, você nunca trabalhou num escritório de contabilidade, né? Aí o professor vira para ele e fala, cara, por que você está me perguntando isso? Eu realmente nunca trabalhei. E aí ele diz o seguinte, ele fala, não dá para ver que você não conhece nada do dia a dia de um escritório de contabilidade. Então é o seguinte, o que ele vende nesse contexto geral é que, cara, normalmente as pessoas que se baseiam na teoria esperam uma única resposta para um determinado problema. E aí, a prática de fato, bicho, é uma coisa avassaladora quando comparada à teoria. Porque na prática, para a solução de uma única questão, você tem diversas respostas. E você só aprende isso vivendo. Então é o seguinte, eu realmente decidi gravar o meu curso. Estou com a ajuda dos meus amigos aqui para que a gente consiga atingir a excelência, mas sobretudo a verdade. Nós temos gravado todas as segundas, terças e sextas. E cara, tá ficando maravilhoso. E o negócio tá a todo vapor. Algumas coisas vão fazer parte desse projeto de lançamento do curso. E aí, eu vou estar disponibilizando todas essas informações lá no meu Instagram. Eu pretendo fazer um workshop presencial ali, né, para as pessoas que adquirirem um curso, por conta de ter a disponibilidade dos equipamentos, cara, eu vou locar um teatro aí, vou montar online e a gente vai viver na prática tudo que vai ser ensinado aqui no nosso curso, tá? Tudo mesmo. A galera vai meter a mão na massa e eu vou pensar em um evento, cara, diferenciado. Vou pensar num evento diferenciado onde eu vou poder te dar uma atenção direta. Sabe, eu vou poder esclarecer, não só eu, as pessoas que farão parte desse projeto comigo. Eu ainda vou pensar em como dividir essas turmas, no formato desse evento, mas eu posso te afirmar que isso vai fazer parte do projeto aqui de lançamento do nosso curso. Eu vou falar o tempo inteiro a partir de agora do meu Instagram, porque realmente é um lugar mais fácil da gente se comunicar.
esse negócio da gente, cara, ter mensagens no YouTube, ter mensagens no Instagram, para mim é um pouco confuso e quem me manda mensagem já sacou aí que eu demoro uma eternidade ou às vezes não respondo. Por conta do dia a dia, sabe, essa quantidade de compromissos e obrigações aqui nos negócios, faz com que eu não consiga ainda dar um feedback a todos. Mas eu também prometo melhorar isso, tá? A gente vai estruturar isso aqui de uma forma melhor a partir da data de lançamento desse curso. Agora eu vou tocar num assunto que me fez dar início a esse vídeo. Quem me segue lá no Instagram já sabe que, cara, um ano e meio atrás eu sofri um acidente de moto onde eu fraturei a bacia em dois lugares. Eu quebrei aqui o acetábulo esquerdo e tive o rompimento da sínfise pública, que é essa cartilagem do meio que estabelece o quadril. Eu passei por 3 cirurgias naquele período, fiquei durante uns 6 meses, eu acho, me recuperando. E por essa razão também eu dei uma boa sumida aqui do canal. Nesse momento passam várias coisas na cabeça da gente. Depois dessas 3 cirurgias, o médico me disse que eu seria um forte candidato a ter artrose no meu futuro, mas que ele não tinha como prever o tempo para que isso pudesse acontecer. Eu estava muito bem até 2 meses atrás, mas de 2 meses para cá, caramba, eu fui piorando no deslocamento, né, na mobilidade da perna esquerda. E pintou de fato essa artrose e hoje eu estou aqui com um contato da cabeça do fêmur com a bacia. Isso fica me gerando muita dor, muito incômodo, uma dificuldade na locomoção de um modo geral. Mas graças a Deus isso está prestes a ser resolvido. Eu tenho uma cirurgia agora, na próxima quinta-feira, dia 18, onde eu vou fazer a prótese do quadril do lado esquerdo. E aí vou precisar de novo ficar mais um tempo ali fazendo uma fisioterapia, recuperando. Mas agora com esse quadril que eu vou colocar novo aqui do Homem de Ferro, eu vou voltar 200%. Então, quem me conhece dos novos tempos, não me viu ainda subindo em caminhão, carregando caminhão, metendo a mão na massa. Mas se Deus quiser, eu vou voltar em breve, ser o Flavinho de sempre, e vou fazer questão de mostrar isso aqui para vocês. Isso fez com que eu tivesse que dar uma parada aqui nas gravações, onde eu estava com a ideia de lançar esse curso em junho. Mas, cara, vou precisar parar por um tempo. Nós já gravamos boa parte do curso. Falta muito pouco. E eu realmente acho que nós conseguiríamos lançar, fazer o lançamento para junho. Mas corremos aqui no que deu. Hoje é terça-feira, dia 16. E a minha operação é agora dia 18. Então é o último dia de gravação da gente aqui no estúdio. E talvez seja até esse o último vídeo que eu vou fazer antes dessa cirurgia. Eu vou precisar fazer aí essa pausa. A ideia é que eu esteja 100% recuperado em 3 meses. Mas eu vou fazer o possível para retomar as gravações antes. Então não sei ainda quando é que a gente vai fazer de fato o lançamento. Mas eu vou trazer algum conteúdo já gravado e disponibilizar para vocês aqui no canal, para que vocês tenham aí uma ideia do que está sendo preparado, tenham uma ideia, façam aí suas críticas, suas sugestões, porque são sempre muito bem-vindas. Mas eu acredito que vocês vão gostar do que está sendo feito, tá? Porque parte desse delay aí, desse atraso ainda em ter lançado o curso, é justamente essa cobrança quanto à qualidade, quanto à perfeição. Então, perfeito eu acho que não vai dar para ser, mas a gente está tentando chegar o mais próximo do nosso máximo, né? O Mário Sérgio Cortella fala aquela frase que é o seguinte: faça o melhor até que se tenha condições de fazer melhor ainda. Então, essa é a nossa filosofia aqui. Esse curso está sendo criado e desenvolvido com a excelência dentro das nossas possibilidades. Então está todo mundo aqui dando o seu melhor e para que isso seja, de fato, um produto de qualidade e, sobretudo, capaz de impactar no seu dia a dia aí. E finalizando, eu quero agradecer a todos, a todas as mensagens, a todas as críticas,
a tudo que nós vivemos aí durante esse tempo de YouTube. E é isso aí, malandro, não vou falar mais não. E a gente se vê já já. Valeu.